tudo passa nessa vida. Eu bem sei, tantas tribulações eu vivi. Jamais pensei um dia recomeçar, mas a existência dominou, invadiu meu coração. Tudo passa nessa vida, eu bem sei, quanta tribulação eu vivi. Jamais pensei um dia recomeçar, mas a insistência dominou, invadiu meu coração. Agora eu sei, Jesus, sempre é tempo de recomeçar e descobrir que a maior razão de existir é sentir o amor de Deus. Agora eu sei, Jesus, sempre é tempo de recomeçar e descobrir que a maior razão de viver é sentir o amor de Deus. Não adianta tentar fugir, nem pensar em desistir, porque Deus não deixará de te sentir. Pensar em desistir, porque Deus não deixará de te sentir. Alegria minha, gente, nós nos encontrarmos aqui mais uma vez no nosso Oficina da Canção. Que alegria receber você. Obrigado por sua presença. Você já deve ter percebido, não é? Que a gente tem feito um caminho. E todo ele feito de testemunhos. A presença desses nossos tão queridos e admirados artistas que até através, e quem sabe até de um modo bem especial, tem lhe chamado a atenção às limitações. Gente que aprende que nesta oficina da canção, que também é a oficina do amor, que também é a oficina do servir, as nossas limitações, elas são um ingrediente tão importante, uma vez que a gente saiba colocar também limitações a serviço desse maestro maior desta oficina, desse mestre, melhor dizendo, que é nosso Senhor, que trabalha especialmente nos nossos corações. Hoje a gente dá um passo a mais e eu estou muito feliz com a sua presença e feliz demais por receber hoje aqui no Oficina da Canção o Johnny Voice. Devo lhe falar, mas não consigo me expressar. Só quero agradecer. Quero agradecer. Eu pensei que estava só, mas você estava lá. E o meu grito só você conseguiu escutar. E o que tenho é mais do que poderia pedir. Eu quero agradecer. Nos seus braços eu encontro aconchego.
É, isso aí. Vem pra cá, querido. Seja muito bem-vindo. Tudo bem? A gente tava comentando, não é, que nós nos encontramos numa ocasião assim, em 2007, você imagina, não é? Aproximadamente em 2007. Aproximadamente é terrível. E como é bom estar de volta. Como é bom isso, melhor ainda. É mais do que eu mereço, né? A música, ela traz totalmente aí o sentimento, né, de gratidão e essa felicidade de poder não só cantar, né, é muito mais do que isso. A proposta do programa é falar sobre o que está por trás, né, sobre a vida. Você tem acompanhado a Oficina da Canção? Tem visto alguma das nossas edições? Eu tenho que estar de olho, assistir. Você sabe que eu assisto, sabe que eu assisto também, não é? Se eu não consigo assistir sempre quando tem uma edição nova, que é justamente sempre aos domingos, às 20 horas, eu vejo em outro momento. Vejo e vejo exigência, vejo e vejo minha performance, vejo e, assim, vou acompanhando as trajetórias que a gente vai percorrendo nas entrevistas, vejo e me emociono de novo com as histórias que vocês, artistas, contam, porque... E fico também agradecido a Deus. Fico agradecido a Deus, penso que a gente está, não é, fazendo... prestando um serviço muito, muito bonito, que é ter aqui no Oficina da Canção um espaço para que você venha e cante à vontade. Você canta 6 canções. Não, puxa vida, vamos puxar a brasa aqui para a nossa sardinha. Onde é que você encontra, não é, uma estrutura como esta, que ela não tem nada de muito espetacular, mas ela é simplesmente... sensacional. Ela é simplesmente muito bem pensada, não é? Com o Ministério Excelsis acompanhando. Eu acho que eu de vez em quando exagero demais no elogio para os meninos. Mas é merecido. Nossa, eu vejo a performance deles agora aí com você, e vejo a performance dele com outros artistas que vêm. Poxa vida. Enfim, vocês têm tempo aqui para cantar à vontade? E a gente tem tempo para conversar e descobrir como é que as coisas funcionam nessa oficina do coração, que é da canção também. Com certeza. E acima de tudo, porque você, Ricardo, né, há um tempo já é referência para nós, né? Estamos nessa ponta aqui de cá. Espero que seja uma boa referência. É uma excelente referência. Uma excelente, e muito elegante, né? Eu não sei como ninguém até agora não comentou do seu óculos, que é sensacional. Já comentaram, sim. Já, não é possível. Os programas que eu assisti, eu não peguei esse comentário. Mas eu vou falar. Eu vim pensando quando no eu, carro. Quando eu comecei a usar esse óculos, eu perguntei pra minha mulher. Eu disse assim, puxa vida, será que esse óculos não vai ficar muito, vai chegar muito na minha frente? Ela fala, como assim? Não, se ele acaba chamando a atenção... mais do que para as coisas que eu preciso dizer, conversar e tudo mais. Depois, eu... tô engraçado contar isso. Eu fui na ótica, vi o óculos, gostei. Deixei lá. Voltei. Experimentei, deixei lá de novo. Liguei para a criatura lá da loja, assim, venda. Eu acho que o óculos vai chamar a atenção mais para ele do que para o que eu gostaria de dizer. E ela não vendeu. Outro dia eu passei pela loja e falou assim, Ricardo, não vendi, porque é seu, é a sua cara. Só tem essa peça na loja. Era pra ser seu. Era pra ser seu. E você tá falando de elegância, não é? Eu procuro, de fato, aqui me vestir muito bem, mas é porque tem um sentido pra mim. E o sentido é que eu me visto bem pra receber você. Isso. É verdade. Que privilégio. Mas é verdade. Eu sei que eu não estou à altura, mas, enfim. Eu acho que eu já me arrependi de não ter trazido a minha cartola. Eu gostava de usar cartola, mas eu estou com proposta. Estou sendo bem sincero, não é? Aqui a gente não tem um script, assim, fechado para as nossas entrevistas. E a gente nunca pensou em começar a ter entrevista assim. Você está me dando a oportunidade de dizer isso, que é bom. Por conta da dignidade do que você faz, rapaz. Entende? Porque eu também canto, eu também sou ministro de música, eu também sou artista, né? Deus me deu a graça de realizar tantas coisas bonitas, né? No rádio, na televisão, na música, na arte. E eu sei, assim, como é que as coisas acontecem. Não é que eu estou dizendo que eu sei como é que as coisas acontecem com você, mas a gente tem um coração parecido. Então, eu sei que as coisas, elas não são fáceis, eu sei que nós somos pessoas exigentes, que nós somos perfeccionistas, e que nós todos temos muito amor naquilo que a gente faz. E, às vezes, isso custa para caramba. Sim, então, muito. Como é que eu não vou te receber muito bem colocado, inclusive na maneira como eu me visto,
para honrar a sua presença, a sua história, Johnny, porque você está aqui por conta disso, porque ao longo da sua caminhada, né, Deus te coroou de algum modo, né, Deus te elegeu, e você já deve ter percebido isso, né? Sim, na verdade, Deus foi sempre muito misericordioso, maravilhoso, me amou muito mais do que eu mereço. E é lógico, a gente tem que saber que o formato, né, ele é apenas o formato. O que importa, na verdade, é o conteúdo. E qual mensagem a gente quer transmitir? Afinal de contas, né, se eu morrer amanhã, o que, que ficou de legado? O legado. Qual é o legado que você deixou? O que você falou, né? Ou o que você tem para falar? E nós, como cantores, a gente, na verdade, sabe que num determinado momento o formato importa, né? Eu canto rock. Então, esse é o formato que eu escolhi para uma mensagem. Mas ela é só um meio. Esse é o ponto. Ela é só um meio. E eu gostaria muito de ser... eu sei que tenho muita coisa para melhorar, sou muito miserável, mas eu gostaria muito de ser uma referência para aqueles que estão iniciando. Né? Já não sou mais um iniciante. E gostaria, sim, que eles me enxergassem e que os detalhes, o esmero, né? Né? No óculos, na cartola, na roupa, no modo de se vestir, é parte, porque o artista ele tem que ir onde o povo está. É parte. Então, mudou hoje, né, daquele tempo, da outra entrevista, que foi 2007, para cá, acho que muita coisa mudou. Muita coisa eu mudou. Eu espero que sim, Ave Maria. E assim, o formato também mudou. Né? Naquele tempo se falava em CD, eram outros, os lançamentos eram muito, muito diferentes. Né? E agora a gente tem que ficar atento e... Opa, qual que é agora? A gente tem que chegar. Se é no norte, se é no sul, se é digitalmente, se é através, né, de um excelente paletó, muito bem, com um corte muito bom. Não importa, a gente tem que chegar. É o formato. Você está me dando várias pistas para a gente conversar. Quero começar, então, pegando a questão do legado. Quando você pensa em legado, que legado você pensa que você já pode dar ou aquele que você gostaria de deixar? Eu acho que é o que eu gostaria de deixar, né? Uhum. Num contexto de muita desesperança, males da alma, onde vemos e assistimos constantemente notícias trágicas e poucos motivos, né, para se apegar ou para ter esperança. No meio dessa Infowars, né, dessa guerra de narrativas, eu gostaria de ser alguém, um soldado, apenas um soldado que lutasse, que batalhasse pela verdade. É isso. Eu gostaria muito de ser lembrado por isso, né? Eu escolhi a música para essa guerra cultural, vamos dizer assim. Então, através das minhas músicas, através da minha forma de expressar, através da minha rede social, eu quero ser lembrado por isso, por alguém que contribuiu, né, dessa maneira. E que contribuição você pensa que você tem deixado ao longo dessa tua história, Johnny, querido? Olha, apesar de bastante tempo, eu acho pouco. Porque primeiro, né, e principal motivo, as limitações de cada um. Eu sou muito limitado, eu tenho muito ainda que... eu tenho muito que aprender. Né? Então vamos brindar, que somos dois aqui. Um brinde. Mas eu acho que através dessas canções eu consigo, mesmo quando o alcance não é muito alto, mas o engajamento, né, falando nessa linguagem aí de digital, ele é o que vai contar, é a transformação. Então, eu tenho recebido alguns testemunhos, graças a Deus, e eu acho que isso já vale a pena. Olha, eu estava num momento muito triste, inseguro, e essa canção foi luz para a minha vida. Que coisa mais bonita ouvir isso. Que coisa. É muito pouco, mas o legado... Acho que eu quero... O legado que eu quero deixar ainda, Ricardo, é muito cedo para falar. Mas eu, graças a Deus, tenho uma boa notícia para você. Da minha parte, assim, eu discordo completamente quando você diz que é muito pouco. Mas é pouco, porque eu quero fazer muito com mais. Com muita alegria até eu discordar de você, dizer que é muito pouco. Porque, olha, quando você diz, não é, que alguém lhe disse... que, de alguma forma, a sua pessoa, a sua presença, a canção que você canta, iluminou a vida de alguém, essa pessoa está falando de Deus. Essa pessoa está falando de uma iluminação divina. Ela está falando de uma experiência com Deus.
Se esta bendita criatura, iluminada por aquilo que você faz, por conta disso, ela tem a eternidade com Deus, que é justamente a razão de toda a nossa vida, que mais a gente vai querer, não é, John? Sim, claro. Eliana e eu, a gente tem feito uma experiência tão bonita nos últimos anos que eu até compartilho contigo e com quem nos acompanha agora, que tem nos feito assim muito bem, que nós chegamos no momento da nossa trajetória que nós começamos a escutar as pessoas falando de experiências com a gente. E olha que Eliana e eu, nós, pela graça de Deus, nós já realizamos tanta coisa bonita nos meios de comunicação, especialmente pela televisão, aqui, agora, na Canção Nova. E nesses últimos 3, 4 anos, nós temos sido assim, impactados por pessoas que contam para nós que um dia se encontraram com a gente e foram bem tratadas. Olha, que legal. Que um dia se encontraram com a gente e eu guardei o nome delas. E eu chamei pelo nome. Que um dia encontrou com a gente e nós convidamos para comer uma tapioca lá em casa, que foi a tapioca mais gostosa do mundo. Não é? Que um dia, passando por uma circunstância tão difícil, a Eliana ligou, não é? Ou em algum momento que encontrou comigo e eu perguntei sinceramente, como é que você vai? E a pessoa entendeu que não era um como é que você vai e vamos em frente, não. Tinha tempo para me contar como é que ela estava. Cara, a gente tem sido tão impactado com esse tipo de experiência que nos diz que a gente pode fazer muitas coisas, mas se a gente não construir algo no coração de alguém, nós estamos fritos. Então, veja bem, Nosso Senhor nos deu a possibilidade da gente realizar coisas assim, eu vou dizer até grandiosas. Mas o que tem ficado de legado tem sido um modo de tratar as pessoas. Porque tratamos com educação, porque Sim. tivemos atenção com as pessoas, porque eu encontro pessoas que dizem assim, que foram impactadas na história delas, porque eu conversei com elas olhando para os olhos delas, como eu estou fazendo com você agora. Ser humano. Ser humano nas relações. E a questão da empatia, porque é muito mais do que a mensagem que você carrega na música. É aquilo que você vive, que é o grande desafio. É o grande desafio. Então, as músicas que eu vou cantar, né, a primeira e as outras músicas, elas são a história de um sonho realizado. E não é um sonho realizado porque eu gravei esse EP, mas é a história de um episódio da minha vida. Então, as músicas ela tem um contexto, ela tem história para contar. E quando a gente consegue transcender essa questão de, olha, tem que estar bem vestido, ou tem que cantar bem, tem que estar afinado, tem que ter uma produção, uma boa produção. Esse é o formato. Então, por isso que talvez eu tenha sido um pouco duro, mas a gente quer fazer tanto, né? Tanto, que às vezes a tapioca resolve um problemão. É o risco, não é? Que a gente corre de não entender, não é, que existem coisas que são fundamentais, não é, e que se a gente, movidos pelo nosso, por aquilo que a gente compreende que é o nosso lugar no reino de Deus, é capaz de construir as pessoas. Certamente. Não é verdade? Certamente. E quando a gente consegue, né, esse canal, né, com não importa o meio, se é pela internet, se é pessoalmente, se é através de um abraço, se é através de uma tapioca, se é através de um churrasco, a gente não deixa de ser artista nesse momento, ou missionário, a vocação está ali. O tempo todo a gente é chamado. Meu Deus do céu, é uma pergunta muito boa que me vem ao coração. É o que de fato as pessoas esperam de nós, não é? Porque será que nós estamos de fato entregando aquilo que as pessoas esperam de nós? Ou a gente está pensando que elas querem música e querem afinação e querem uma boa performance? O que elas querem da gente, de fato? Johnny, querido, o papo está tão bom e está na hora de cantar. Não é que passou tem rápido. Que parar porque tem que cantar, não. Está na hora de cantar. O que você canta para a gente agora? Agora eu canto Nostalgia, que é a canção que é o meu penúltimo lançamento. Né? Um lançamento de um contexto que eu tive a felicidade de voltar para o grupo de origem, que é a minha banda Via 33, foi um lançamento com os meninos. E essa é a canção. Muito bem. Bora lá, rapaziada. Bora lá, rapaziada.
Se eu sentir um aperto, uma dor no meu peito, pode ser um sinal de vida. Se a dor bater no coração, as lágrimas já secarão. Liberdade é o desejo que me faz superar os limites. Culpar alguém ou se culpar,
afasta o amor e toda a paz. Muito mais que o desejo de mudar, perdoar é preciso. E o medo que cala, que fere com sonhos e a vontade de viver. O amor vai livrar, me curar e salvar. Livre sou, não vou mais temer. Sinto uma paz aqui, e o que era dor passou, e o que era medo. Vem pra cá, menino. Toma um golinho d'água. Johnny, vamos agora começar do seu nome. Por que Johnny Voice? Perguntinha boba, né? Bora lá, falando sobre isso. Meu Deus do céu. Todos... Toma sua água. Respire fundo. Todos me conheciam como Johnny. E, na verdade, meu nome não é Johnny. Eu sou Jonathan. Eu ia perguntar exatamente, mas o seu nome de batismo? É Jonathan. Jonathan Américo. Jonathan? Américo. Baita nome artístico também, né? Eu não sei se é tão artístico. Ah, você não gosta, assim, não? Jonathan não Américo? É, eu acho... Puxa vida, eu acho bonito. Já me disseram, mas eu não sei. Eu, naquele momento, como todos me conheciam como Johnny, na época, era o Johnny. Isso é um apelido de... Sei lá, desde muito tempo. Acho que eu era adolescente, até antes disso. E aí, o que acontece? Eu sempre fui o cantor dos ofícios onde eu passei, no trabalho onde eu estava... Ah, o Johnny. Quem? Que Johnny? É o cantor. Então, sempre foi assim. Aqui, ou quando morei fora, sempre foi dessa forma. O Voice, o The Voice, depois que teve lá o reality show. E aí, ficou Johnny Voice. Eu falei, cara, não tem. Eu procurei o nome lá, não tinha no domínio. Eu falei, cara, é isso aí. Vai rolar Johnny Voice. E você se identificou? Sim, me identifiquei. É um nome forte pra caramba, não é? É, porque, na verdade, não é pelo fato de... Pô, Johnny, o cantor, não é isso. É pelo fato de ter algo pra dizer. Esse é o ponto, a voz. Boa. Então conta pra mim, o que é que você veio dizer? Cara, eu vim dizer, por exemplo, que... Vou pegar um tema que eu sei que é um pouco
romantizado, mas os sonhos, eles são feitos para ser realizados. Então, esse trabalho do EP, o A Deriva, ele é a síntese da minha realização, dessa viagem que eu fiz para a Austrália. Então, contextualizando aqui, eu sempre tive um sonho de ter uma experiência fora do país, morar fora. Fazer uma experiência internacional. Sim, mas não uma viagem apenas de turismo, mas uma vivência mesmo. Sempre legal. Tive isso desde o início. Eu também. Mas era uma realidade bem distante, né? Então, vim de uma família bem simples, né? Nunca me faltou nada, mas para fazer uma viagem, inclusive para a Austrália. A Austrália, na verdade, não é. Eu não tinha exatamente um lugar, né? Tipo, eu quero ir para tal. Quero ir para os Estados Unidos. Sendo a Austrália. Acabou então. Sendo a Austrália. E por conta de quê? A Austrália. Porque eu sabia que eu teria mais oportunidade de trabalho. Ok. Eu não fui abonado. Verdade, foi uma loucura que eu fiz. Mas conta essa loucura pra gente. Só vai entender. Parece que faz muito sentido pra você, né? Faz todo sentido. Eu tive uma oportunidade. A loucura das boas, né, Johnny? Sim. Baita loucura. Que eu peguei o dinheiro lá de uma rescisão de trabalho e resolvi colocar tudo nesse sonho, que era basicamente o custo da passagem aérea. Tinha que comprar ida e volta. Eu não faço ideia de quanto está uma passagem aérea hoje para a Austrália, de ida e volta. Deve estar muito mais caro. É bom nem pensar nisso. Acho que não é bom. Está tudo muito caro. Está tudo muito caro. Mas, então, foi a passagem, curso de inglês. Né? Eu achava que tinha algum inglês. Né? Eu achava que tinha. E a hospedagem. Então, peguei um mês de hospedagem e ainda optei por uma homestay, que é uma espécie de hospedagem para... estudantes internacionais, só que com a regra de não ter... Chama-se home? Homestay. Homestay, ok. Homestay. E aí, tinham alguns estudantes e a regra era não ter estudantes da mesma nacionalidade. Ou seja, onde eu cheguei, não tinha brasileiros. Ninguém falava português. Melhor ainda para você, né? Sim. Porque se você queria fazer experiência internacional... Foi menos perfeito, mal. Foi bem pensado nesse aspecto. Porém, eu cheguei na Austrália sem ter ninguém, não conhecia ninguém. Eu não tinha dinheiro, fui com o que sobrou. Tudo isso era $300, que era nada. Você tinha dinheiro para ir. Para ir. Agora chegando lá, não tinha. Meu Deus. E aí eu contava com a oportunidade, porque assim... Que idade você tinha nessa época? Eu tinha 29 para 30 anos. Ele já estava bem rodado, né, meu filho? Estava rodado e fui dessa... Mas era a última oportunidade. Eu falei, cara, se eu não for hoje, eu não vou mais. Não vai ter mais. Eu não vou ter mais oportunidade. É a oportunidade que pintou. Sim. E eu cheguei lá com essa condição. Foi para qual cidade? Fui para Sydney. Ok. E sem amigos, sem falar idioma, que eu descobri na primeira noite já. Como é que foi essa descoberta que não falava o idioma? Eu já tive experiência... internacional, morando fora e também muitas viagens a trabalho, viagens missionárias, não é? Eu também sinto isso na pele. Como é que foi essa tua experiência de chegar e dizer, eu achava que eu falava e não falei nada? Eu fechei um translado lá, que era uma prestação de serviço do aeroporto para onde eu iria ficar hospedado. Foi assim que você descobriu que não falava? Era um brasileiro, ainda não sabia. Ainda não descobri. Aí eu cheguei lá, tal. Alguém da imigração me falou comigo, né, tal. Aí eu falei, não, eu tenho algum inglês. Não é possível. A gente tem um contato com o inglês o tempo todo aqui no Brasil. A gente tem uma grande influência. Filmes, seriados, né? Você pensava, né? Isso iria resultar em algo concreto criar... você estando no outro país. Ou criar alguma facilidade. Tá? Mas eu me enganei redondamente. Nada como a experiência, né, rapaz? Nada como a experiência. Cheguei lá, tinha um jantar, o pessoal todos ansiosos esperando por mim para jantar, um pouco tarde, eles me esperaram. Então era uma casa... Austrália, assim, Sydney especialmente, é um lugar muito cosmopolita. Então, uhum. Era uma família de gregos, mas já na Austrália há muito tempo. E tinha uma estudante da Turquia, um cara da Arábia Saudita, uma outra de Taiwan e chegou eu. Bem-vindo à experiência internacional que você queria. Excelente. Super, né? Aí tava ali. E aí... Quero detalhes. Eu consegui falar o meu nome, a minha idade e acabou ali. E descobri que eu não tava entendendo absolutamente nada. E não é só questão do idioma, né? Tem questão cultural.
Né? Ali, nesse caso do jantar, era um mix de cultura aí, né? E de sotaques também, não é? Com certeza. Cada um falando do seu jeito. Porque, afinal, eram estudantes. A diferença é que eles estavam um pouco mais ambientados. Nossa, mas deve ter te feito um bem gigantesco, né? Sim, não. Isso aí me transformou profundamente, porque os 9 primeiros meses, eles foram muito duros. Foram duros. Né? Não foi um sonho como eu imaginava, que estava pintado. Por que foi tão duro assim? Porque... além de não estar preparado com relação à comunicação e à experiência mesmo de vida fora, o que era oferecido? Eu precisava trabalhar, né? De fato. E eu trabalhei, eu fui o seu Madruga, basicamente. Tive todas as profissões. Eu trabalhei muito como em obra, né? Ajudante de pedreiro, lavei muito o prato, trabalhei em restaurante, fui garçom, colei pôster. Atividade profissional surgia a partir desse local onde de moradia, fazia parte do seu programa, ou você teve que ali encontrar pessoas para encontrar um emprego? Eu tive que encontrar pessoas, eu encontrei através da escola e através dos contatos, porque na primeira semana eu já percebi, cara, eu vou precisar me virar aqui, eu tenho que... É sobreviver. Ligou a luz aqui de alerta, sobrevivência. Acendeu vamos lá. Acendeu o alarme. Acendeu o alarme, né? Deu fome, tarde, né? Deu fome. Literalmente, quase, né? Porque chega lá, não sabe mal fazer nada, né? Direito de cozinhar e a comida é diferente, e o sal não salga, e o açúcar é diferente também, e vários outros, né, detalhes culturais aí. E eu não estava preparado, eu nunca tinha trabalhado até então, por exemplo, de ajudante de pedreiro. Eu era sempre apenas uma mão de obra muito, sei lá, disposta a trabalhar duro. Apenas isso, que é o que eu tinha, que eu podia. Bom, já que eu não tenho habilidades, eu tenho que ser o cara pau pra toda obra. Já que você não tinha aquela habilidade que você gostaria de ter pra ter um outro tipo de ofício, não é? Ou mesmo aquele ofício. Porque aprender um ofício diferente também, sim, não é? Claro. Uma experiência boa. É uma boa experiência. Eu tinha, lógico, nunca tinha me interessado por isso no Brasil, mas eu pensei muitas vezes, cara, eu poderia ser, sei lá, um mestre de obras, eu poderia ser um exímio pintor ou algum... Porque nesses lugares se paga bem, né? Você trabalha duro, mas se paga muito bem, muito diferente daqui. Então, não só o lance de pagar bem, é o poder de compra, né? Você tem um poder de compra. Eu consegui sobreviver por isso. Né, no início, mas foi muito duro. E no quarto mês, aproximadamente, que foi um visto... Por 9 meses você trabalhou na obra? Na verdade, a maior parte do tempo, foi mais do que 9. Eu rodei muitos trabalhos porque eu não conseguia... Porque eram todos casual, né? Eram trabalhos assim de tiro curto. Uhum. E isso me atrapalhava muito. Eu consegui fazer um caixa... Tive a possibilidade de estudar também? Isso. Não, eu estudei, sim. Fiz... Ah, e você foi especialmente para você estudar. Vai pra... Então, mas é que e tá. Através do estudo, dos contatos na escola, você conseguiu trabalhar. Sim. Aí você pagava a sua escola, a sua moradia e fazia experiência internacional. Exatamente. Quer dizer, teoricamente era isso, né? Sim, teoricamente. Mas aí o que acontece? Com a necessidade, você acaba se empenhando muito mais no trabalho do que no estudo. E o estudo, como é o idioma, exatamente... Então você foi para estudar inglês. Sim. Princípio, parabéns, que coisa pra boa. Para estudar inglês. E como nunca fui um cara muito 100% disciplinado com esse tema, né? Com o inglês exatamente e outros idiomas, não era uma coisa que eu tinha muita facilidade e foi na marra. Né? Então, o que eu posso dizer é que até o quarto mês eu estava ainda rodando muito, até o nono, né? Foi mais ou menos desse jeito. Entendi. Mas eu tinha que tomar uma decisão no quarto mês, né? Eu precisava tomar uma decisão séria se eu já voltasse, né, para o Brasil ou ficar lá e realizar de fato o meu sonho. Se eu voltasse no quarto mês, no quinto mês, eu voltaria muito frustrado, porque eu só fui para roer o osso. Não, continuar. Tenho que fazer experiência. Tenho que fazer experiência. Eu tenho que, tem que ter a imersão. Muito bem pensado, porque tem gente que nesse momento retorna, né? Retorna. Nesse momento se desespera. Ah, dependendo e também porque existem situações, de fato, para as quais a pessoa não tem aquela estrutura humana. E aí, melhor retornar, inclusive. É. Mas você deu conta, você achou, eu vou segurar essa. Eu sou um pouco teimoso, sabe? Assim, um pouco torrão nessas horas. Não, cara, já que eu tô aqui, eu tenho que arcar com parabéns, a consequência e vou fazer, né? Vai doer. Doeu, mas eu vou fazer. E no quarto mês, eu tive que juntar uma grana e eu consegui essa possibilidade. 2 semanas antes, eu não tinha perspectiva disso. Tava tudo certo que eu ia voltar.
que era a passagem de volta que eu tinha comprado antecipadamente para ir, né? Era ida e volta. E você comprou passagem por quanto tempo? Então, era ida e volta e era tempo de 4 meses. 3 meses de estudo, 1 mês de holidays, né? De férias. Ok. E depois eu fiz o... Eu renovei o meu visto. Peguei todos os centavos daquela, de um trabalho que eu consegui de 2 semanas seguidas e coloquei tudo nessa renovação da de renovação visto. Da renovação do visto. Que era, na verdade... Porque você estava decidido, então, a permanecer mais permanecer. Tempo. A permanecer. E aí eu coloquei tudo isso nesse novo visto, que era, na verdade, um curso novo. Eu não poderia mais estudar inglês, porque não dei conta de pagar um curso de inglês, então fui estudar marketing. Mas até lá, meu inglês era rudimentar, sei lá, super, muito básico, né? Então aí consegui ficar, passou o visto, mas naquele dia que eu paguei, eu fiquei com 23 centavos na minha conta. E no mesmo dia eu descobri que eu não teria mais o trabalho, porque era coisa assim, sabe, de... see you tomorrow, né? Amanhã você tem mais. Você não tinha uma estabilidade. E aí eu precisei dar os meus pulos, né? Então, foi uma experiência maravilhosa, né? Eu peguei um violão que não era esse meu violão, os violões que eu tenho aqui, muito diferente, um pau com corda, com as cordas bem altas, quem é músico sabe o que eu tô falando, e fui tocar na estação central lá de Sydney, peguei algumas moedas e consegui passar por aquilo, por esse momento aí de dificuldade. Você cantava em inglês, naturalmente. Cantava em inglês. E pegava as frases mais repetitivas, porque eu cantava num túnel. cantava num túnel que passava as pessoas, então tipo, não precisava cantar uma música inteira. Longa, uma música era inteira. O tempo da pessoa passar pelo lugar onde você estava. E aí era o tempo que eu tinha que fazer. E assim, foi maravilhoso, né? Assim, claro que hoje... Qual foi o maior aprendizado desse tempo, Johnny? Olha... Foram tantos, mas o que eu posso dizer é que... Eu imagino. Eu consegui sair de um... Sabe quando você sai da matriz? Você meio que acorda para a realidade. Acho que no meu caso foi um despertar. Um despertar porque... Eu não sei se você concorda comigo, Ricardo. Eu entendo que, no meu ponto de vista, a gente vive numa geração em que o banho é sempre quentinho, o café tá sempre ali com muito açúcar, é tudo soft, tudo muito... tudo muito confortável, sabe? E eu tava nisso, eu tava inserido nisso, eu tava sempre nisso. E lá eu consegui entender que, essa não é a realidade. Essa não é a realidade. A gente precisa... Se você quer viver, se você quer viver de fato. Ou viver de mentira. Sim. É aquilo que nos difere de uma vida medíocre, né? Sim. Então, a verdade é essa. Depois do 9º mês, é claro que a qualidade de vida melhorou muito, porque eu peguei a manha, já tinha um inglês muito melhor, eu escolhi os trabalhos. Continuou cantando no metrô? Na verdade, não. Por quanto tempo você ficou cantando no metrô? Ah, pelo menos umas 3 semanas aí eu consegui. E lhe rendeu a grana que você precisava para continuar? Sobreviver. Na verdade, eu já tinha gasto a grana para continuar no visto. Sim, por conta, sim. E aí eu precisava de um dinheiro para pagar... Pra pagar aluguel, pra pagar as contas, né? Ok, pagar aluguel, pagar as contas, tem o que comer. Tem o que comer. Aí você ficou mais quanto tempo lá? No final das contas? Eu fiquei 1 ano e 6 meses fora. Um ano e seis e meses. Né? Aí eu já entendo que é uma experiência que já é algo, assim, mais concreto do que você ficar 2, 3 meses ou fazer uma viagem. Claro que, assim, é uma paixão que eu tenho. Eu amo viajar. Eu amo viajar. Mas o tipo de viagem que eu gosto de fazer não é aquelas viagens... De pacote, que você já tem tudo, já reservado. Ah, você gosta de se aventurar. Eu gosto, então... Percebi mesmo. eu fiz isso. No final, eu fiz uma viagem, volta ao mundo. Eu não tinha... Assim, você fala, pô, você deu a volta ao mundo. Não é pra qualquer um. Eu só comprei as passagens, na verdade. Eu peguei e fiquei hostel na maioria dos lugares que eu passei. Na volta, você deu a volta ao mundo, no retorno. Fui para Tailândia, depois fui para Europa, conheci alguns países lá e sempre... Aí depois seguiu lá pelo norte, leste, pelo oeste europeu, foi para a América também? Não, eu não conheci, esse eu não conheço ainda. Então você não fez a volta toda. Porque como eu tô do lado contrário, eles falam que chama o ticket volta ao mundo, né? Ah, legal, entendi. Então, entendi, volta ao mundo. Então, entendi. Eu fui de lá, fui para a Ásia, conheci lá o sul da Ásia, fui
a Tailândia, né? Fiquei duas semanas, que era um país que eu queria muito conhecer, por ser muito diferente. E de lá eu fui pra Espanha. Aí da Espanha... Mas sua familiares. Música no metrô lá rendeu bacana, né? É, rendeu, porque foi... Para aquele período, rendeu o suficiente para que eu conseguisse prosseguir com o meu sonho. Né? Então, é aquilo. Tem que fazer valer a pena, Ricardo. Senão você não vive de fato. E qual foi o maior aprendizado? Você falou que é cair na real, digamos assim, né? Muitas fichas importantes a respeito daquilo que é a vida de fato, elas caíram. Eu penso que é uma das grandes oportunidades, uma das grandes graças, não é? Um dos grandes créditos que a gente tem numa experiência internacional, de qualquer maneira, mesmo que você tenha uma estrutura já, mesmo que você vá sem estrutura nenhuma e vivendo experiências mais exigentes como que você viveu, a experiência, mais ou menos, de modo geral, é igual, é um cair a ficha de uma série de realidades, inclusive sobre a pessoa que você é, porque você começa a ter que se posicionar em situações extremas, não é? em situações vitais. E nesse momento, a gente se conhece mais. Com certeza. É? Nesse momento, a gente sabe daquilo que a gente é, de fato, capaz de fazer de modo correto ou não. Sim. Depois você está no outro país e as pessoas não te conhecem. Perfeitamente. Não é? E depois você pode se comportar de um modo que até seja inadequado a respeito dos valores que você escolheu. Então, é uma experiência, um confronto com a verdade da vida, a verdade sobre você mesmo, simplesmente sensacional. Você falou sobre isso e eu penso que isso já é uma lição muito grande. O que mais você pode contar de lição que você viveu nessa tua experiência internacional, que eu sei que, de fato, ela tem um grande significado para você e que repercutem na tua missão, no teu ministério, na música que você compõe e canta? Você consegue fazer essa ligação? Sim, claro. A minha próxima, eu acho que a minha próxima, que é a Deriva, ela sintetiza essa experiência da viagem. Porque depois de ter conseguido com muito custo, até uma mobília de casa lá, um lugar já mais fixo... Você continuava dividindo a moradia com outros? Não, aí depois eu já tinha um quarto só pra mim. Já tinha uma casa, um espaço só pro meu conforto. Sim. Veja bem, eu comecei dividindo tudo, depois fui para quartos minúsculos, dividindo com outros estudantes, e depois eu já estava mais, numa situação muito mais confortável. E tinha construído algo lá. E tive que, ao invés, por exemplo, de vender, eu tive que dar, por exemplo, muitas roupas. Para fazer essa experiência, né, de volta ao mundo, você não vai conseguir viajar com uma bagagem imensa. Você tem que deixar. Eu dei muitas coisas lá. Dei por exemplo, kit de trabalho, kit de coisa de roupa, coisas que, poxa, eu poderia levar, sabe? Quer dizer, para realizar o seu sonho, era preciso se desfazer de algo, né? Exato. É o despojamento nesse caso. E confiar. Porque, é claro, eu não estou falando para ninguém ser inconsequente, não é isso, mas a gente está tão habituado... Você acha que você foi inconsequente em algum momento? No início. No início eu fui porque, na verdade, eu não sabia o que me esperava, mas... os meus pais, eles migraram para São Paulo. Eles tiveram uma experiência semelhante e me deram essa apoio. Vai, você quer mesmo? Faz. Faz a experiência. Minha mãe é de Minas, meu pai vem do interior de São Paulo, tentaram a vida aqui, né, lá em São Paulo, e conseguiram, graças a Deus, né, criaram dois filhos. E acho que está um pouco no sangue isso, sabe? De tentar algo novo. E foi, sabe? Essa viagem... eu jamais estava acima dos meus sonhos uma viagem dessa, de você fazer sem reservas de hotel e aberto às experiências, sabe? Esse que é o mais... Que bacana. Me interessa muito saber um pouquinho mais sobre o que essa experiência tua, ela o modo como ela concretamente repercutiu no teu ministério, na tua missão, nas tuas canções. Está na hora de você cantar. Você já indicou que a canção Deriva... A Deriva. A Deriva, perdão, me desculpe. Ela é um pouco a síntese dessa experiência. Vida. Vamos ouvir com atenção, então. Exatamente. Bora canta, lá. Canta, homem. Todos os momentos que passei, toda a saudade que senti, na minha miséria me encontrei, e com a fraqueza eu aprendi que eu não tenho muito a oferecer. O que pesa não carrego mais, minhas malas todas eu deixei. Levo
levo as memórias e no peito essa mania louca de sonhar. Fazer a diferença, vitimismo não vai me ajudar. Todas eu deixei, levo as memórias e no peito essa mania louca, muito louca de sonhar. Importou, perdoou e sempre me
Vem cá, querido, abrindo um parêntese aqui com você, senta aqui. Como é que você cuida da sua voz? Você sempre canta... Na pressão, né? Na pressão, isso! Na pressão. Na verdade... E imagino que quem canta justamente com esta, digamos assim, esta modalidade, não é? Esse modo de cantar, e vendo você, te escutando, né? Se pergunta por que você deve ter algum cuidado. Aliás, cuidar todo mundo deve ter. Mas de forma especial, por conta de tua performance, como você cuida de sua voz? Algo especial que você gosta, inclusive, de fazer? Enfim. Acho que está mais associado ao estilo de vida, que eu tenho... Muito bom. Apesar de ter muitas coisas, eu tento sempre colocar a prática de exercícios físicos sempre presente, sempre tento comer bem e, além do meu trabalho, né? Eu sou representante comercial fora missão e ainda dou aulas de canto. Então, as aulas me ajudam na manutenção da voz. Sim, porque você também se exercita junto com seus alunos. Sim. Uma coisa que você está dizendo aí é muito legal, que nem sempre se comenta. É tão oportuno você falar que é sobre o estilo de vida. Né? Você tem um estilo de vida que favoreça o uso da voz. Você falou da alimentação, você falou da atividade física, não é? Sim, porque... Eu acredito muito que aquilo que você come, o sono, a prioridade do sono, a prática de exercícios físicos, né? Para nós homens, especialmente, peso, né? Exercício com carga, tem muito benefício, tem muito benefício. Se você não cuida também dessa parte, eu digo que você vai ter muito mais dificuldade para conseguir performar, ou até topar uma missão viajando. Sim. Ou
cantando, né, algo que tem uma exigência muito maior. Na estrada você mexe em tonalidade de suas canções ou você mantém a original? Depende. Tem uns tons de estrada, né? Uma coisa é tom de estúdio. Sim, claro. Né? Outra coisa, às vezes, até o tom, até mesmo num palco como esse, apesar da gente estar muito bem assistido, mas existem canções que uma performance destas canções no estúdio é completamente diferente. Não, muda tudo. Quando você vai para a estrada, né, você tem muitos compromissos, então a gente tem os tons de estrada, digamos assim. Os tons de estrada, mas assim, eu tendo que... eu acho mais interessante, lógico, sim, é conveniente você mudar alguns tons, dependendo da canção, mas é fortalecer o seu órgão fonador, né? Dizendo assim, dessa forma mais técnica, né? Você está preparado mesmo. É claro que tem alguns macetinhos que... Pô, por exemplo, essa frase aqui, ela exige um pouco mais. Eu posso improvisar e fazer um pouco de uma outra maneira, a condição melódica, que eu vai ser bem mais confortável. E apesar de aparentar que está sempre muito com na pressão, cantado, gritado, eu estou com a minha voz tranquila aqui. Tá, é isso, é verdade. Tudo sob controle. Então, por isso justamente me chamou a atenção, por isso que me veio de te perguntar sobre os cuidados que você, como é que você mantém. Água é muito bom. Sono é fundamental. E estilo de vida. Você tem... Gostei demais de você falar do estilo de vida. Comer bem. E isso muda não só a sua saúde vocal, né? Mas também toda a vida em todos os outros aspectos, né? Até porque não é uma questão... Não é só para você. Não é sobre você. É sobre o outro. Você está aqui para isso. Você está para servir, né? Eu sirvo através da música. Para servir melhor, eu preciso estar bem preparado. Eu preciso estar... disposto, eu preciso estar fortalecido, né? Então, nós, por exemplo, na vida espiritual, se a gente não consegue, se a gente esquece, né, dos nossos dogmas, do exercício da celebração, né, dos domingos, dos sacramentos, a gente acaba fatalmente ficando fraco na fé, a gente se perde. São coisas que são dentro até de uma lógica, né, Johnny? Lógica. Então, o corpo também é templo do Espírito Santo, você precisa ter um cuidado para ele, né? Para conseguir suportar essa carga. E uma carga, às vezes, de uma viagem longa, né? Daquele teco-teco da uma van que está viajando longas distâncias. Ou até mesmo para realizar sonhos. Porque não tem uma exigência, né? Para fazer uma viagem como essa que eu fiz de mochileiro, por exemplo, já depois de ter passado pela Austrália. Que foi a de volta, né? Que foi de volta, então assim... Você foi tremendo, não é? Além de viver a experiência de ir e do tempo, do modo como você viveu lá, como se não bastasse isso, você diz, eu ainda quero no retorno da volta Sim, ao mundo. Eu quero, essa é a cereja do bolo. Essa é a cereja do bolo. E assim, foi incrível, foi uma baita experiência, fiz amigos... E assim, eu viajei sozinho. Muitas pessoas, a maioria, acho que a grande maioria, acaba fazendo uma viagem, mas viajando com os familiares, ou então com uma companheira ou companheiro, nunca está sozinho. E viajar sozinho é uma experiência bem peculiar, é bem diferente. A gente tem medo que você quer dizer que é experiência peculiar? Você conhece a história de pessoas que viajam sozinhas? É comum? Não é comum. Por isso que eu achei que a palavra peculiar é muito fraca, porque deve ser uma experiência muito forte, no sentido de que ela é pitoresca, ela é diferente, mas muito marcante, porque imagino que deva ser também uma viagem interior. Sim, muito. Porque você acaba se conhecendo, você se desafia, você tem que ir ao encontro do outro. Se você quer uma qualidade para sua viagem, de mochileiro. E você tem, por exemplo, na mesa, como aconteceu comigo lá, numa cidade, acho que foi Bangkok, lá estou no meio de um lugar totalmente estranho, distante de casa. O cara está sozinho. Você tem que ir ao encontro do outro. Mas você também está sozinho? Você também está fazendo essa viagem, essa experiência? Você fez isso? Sim. Eu não saberia fazer uma viagem sozinho nunca. Eu não saberia. Não saberia porque eu consigo... para mim, uma coisa, ela é muito prazerosa quando eu consigo compartilhar com alguém. Sim,
Certamente. Entendi. Muito... Eu ia querer ter alguém do meu lado para a gente dizer, nossa, que vista bonita. Nossa, olha essa dificuldade que a gente está passando e como a gente superou. Entende? A experiência de compartilhar, de compartilhamento, para mim, ela é muito importante. Eu não sei se eu toparia fazer uma viagem sozinho, porque eu não sei se eu saberia ser feliz sozinho. Filosofia, na verdade, agora. Lógico. É que assim, não é... Gente, é impossível ser feliz sozinho. Eu concordo plenamente. Não, mas você fez uma experiência legal. Quando você diz que você também ficava de olho em outros mochileiros, que de repente você dizia, você está fazendo aqui... E aí você cria laços. Apesar de, lógico, não são os mesmos, né, de laços de, por exemplo, de amigos que... Claro, são laços de mochileiros, mas são laços. Mas são laços. Claro. E depois, né, depois dessa experiência, até anos depois, eles vieram aqui em casa. Poxa, que legal. Isso que é o mais legal. Esse que é o barato da experiência. Isso, eu tenho para onde, ficar, eu tenho pelo menos alguma referência. Na verdade, para você qualificar a sua viagem, é muito mais do que ficar apegado só aos pontos que são básicos, né? Por exemplo, você vai ao Rio, você sabe que o Cristo, né, o Bondinho, até aqueles lugares que são básicos. Pão de Açúcar. Pão de Açúcar. Quando você vai e faz uma viagem dessa... de um nativo, de alguém que conhece o lugar, ele sabe onde vai. Ele vai ter outro, muito mais repertório para te mostrar. Sem dúvida, é verdade. E isso qualifica a sua viagem. E você, além disso, né, além de não só visitar e conhecer os lugares, você fica imerso na experiência cultural, né, que aquela pessoa tem para te oferecer. Isso não tem preço. Como é que você vai pagar isso num pacote de viagem? Eu tenho algumas coisas para falar ainda com você sobre isso, mas para que a gente aproveite melhor o tempo, claro. Seu troféu está aqui em 2010, não é? Você recebeu a premiação junto com a Via 33, não é isso? Sim, sim. Com o álbum Voz do Meu Silêncio, nas categorias Melhor Álbum Pop e Melhor Álbum Rock. Sim. Confere? Confere, foi uma experiência única, né, dessa música que acabo de cantar, né, Voz do Meu Silêncio, o tema do álbum. Não esperávamos, já era, naquele contexto, já era algo grandioso ser indicado, né? E chegar naquele período, foi um êxtase, foi um reconhecimento de um trabalho, porque para quem não vive, né, só não tem a música como ofício, apesar de eu também ter a música como ofício, mas naquele tempo era mais difícil ainda. A gente não tinha tantas facilidades tecnológicas. Impressionante, né? E olha que a gente está falando de 2010. Não é que seja, assim, cronologicamente falando, assim, há muito tempo atrás, sim, né? E você fala como se fosse. Quer dizer, para a gente ver como é como... que o tempo está andando, né? O tempo está andando. E, assim, eu lembro de muitas vezes, quantas vezes que eu cumpria com as minhas atividades de trabalho... fazia o que tinha que fazer, ia pro estúdio e ficava até 3 da manhã com os meninos, produzindo. Isso foram muitas vezes, né? Muitas noites mal dormidas, muito trabalho, muito empenho e ser reconhecido. Isso é uma grande oportunidade, Ricardo, pra gente, sabe? Porque não é só sobre música, não é uma oportunidade de você partilhar, dividir, mostrar que tem algo. Tem muito mais em jogo do que um trabalho de um artista, né? Uma carreira artística. É muito mais. É isso que nos diferencia. E essa é uma grande oportunidade, um grande incentivo. É claro que você não pode só esperar os louros, né? Não é essa a função, né? De um cantor, de um artista católico. Ele tem algo para dizer. Ele tem que transformar, ele tem que engajar. Esse é o objetivo, mas é claro que quando você recebe, né, uma premiação como essa, para nós, assim, é muito, muito importante. É difícil expressar com palavras até como eu fiquei feliz. Eu voltei de sorrisão, assim, lá daquele dia, da viagem de volta, nem acreditava que tinha conseguido. E foi interessante que naquele ano eles conseguiram unir, acho que... não foi só a Rede Século XXI que transmitiu. Isso foi repercutiu na época de um jeito pra gente que foi, assim, maravilhoso. O teu engajamento com a música, na verdade, esse é quase que um começo de conversa que normalmente eu faço
mas a gente enveredou por outras estradas tão bacanas na nossa conversa, né? A sua história com a música, ela teve início como? Foi basicamente um acidente. Eu encontrei um violão no guarda-roupa dos meus pais, um violão, quando eu tinha uns 15 eu anos. Eu adoro essas histórias, gente. Eu encontrei um violão no guarda-roupa do meu pai. Meu pai, quando era adolescente, tocava violão. Ele tentou tocar violão, né? Ele ficou tão frustrado que colocou dentro do guarda-roupa. Tinha um método daqueles... Acho que a molecada não vai saber como que é. Tinha um método. Eu lembro dessa história aí. Aqueles desenhos dos acordes, né? E aquele tempo não tinha internet. E eu encontrei o violão. Era um violão que estava guardado muitos anos. E pedi para alguém afinar. E depois eu comecei... peguei 2, 3 acordes e percebi que tinha alguma facilidade para conseguir imitar os sons, né? As notas, os acordes das músicas que tocavam na rádio. Principalmente as músicas mais fáceis, né? E basicamente foi para esse caminho. Fui para a igreja. Alguém me chamou para grupo de jovem. Você lembra quem foi que te chamou? Hã? Você lembra quem te chamou? Claro, pro grupo? Um dos meus melhores amigos. Véio. Foi o Digão, o Tiagão, o Helder. Pois um abraço é. Para eles. Pois é, eu não quero... Eu não gosto... Eu adoro lembrar dessas pessoas que um dia nos fizeram um convite. Eu também recebi um convite, isso foi em 1977, da Márcia Virgínia, a Marcinha, que me convidou... Naquele momento, eu estava na 7ª ou 8ª série, me convidou para fazer um retiro. Eu falei, cara, você não quer fazer um retiro? Eu convite, cara. E hoje em dia a gente convide muito, muito pouco. Como é o nome das criaturas que te convidaram? O Rodrigo Barbieri, o Tiago, e teve ainda hoje Padre Orestes, né, que é pároco do Santuário Santa de Virgem. Ele participou disso também. E o Helder foi quem me recebeu no grupo que tínhamos, que... tocávamos, né? Servimos nas celebrações da paróquia e no grupo de jovens, na época, o Cojose. E logo depois disso, foi um dia que eu fui para o grupo e depois um encontro com jovens em outro lugar, que foi o UVA, que era um encontro de jovens com Cristo. E lá eu comecei, de fato, a caminhada, né? Conheci as músicas, que eu tinha que tirar as músicas. Ali você já tocava, então? Então, ali eu já tocava. Arranhava o violão, na verdade, eu enrolo, mas enfim, eu comecei ali e o canto veio muito depois, porque era sempre aquelas meninas que cantavam, né? As meninas serviam e eu acompanhava no violão. Só que só tinham vozes femininas, não tinha... E você já se percebia capaz de cantar? Se podia colaborar com o seu canto? Sim, poderia colaborar, mas sempre fui... Eu sou muito tímido. Então meu Deus, mais um tímido aqui. Eu só entrevisto gente tímida. Eu acho que Deus deve dar assim na medida certa, porque se nós não fôssemos tímidos, a gente já tinha feito muita loucura, porque é um bando de gente tímida. Eu também sou muito tímido, venci a timidez, mas a vejo presente em mim o tempo todo. Bastante. Sim, não, é verdade, é uma luta constante, né, com a timidez. Você está bem de timidez, viu? Mas, olha, foi no começo. Lembra ainda do primeiro show com a Via 33? Eu estava tão pilhado que... Eu tenho meus métodos. Não, eu tenho que me concentrar. Eu foquei num lugar que eu tinha que olhar. Eu fechei naquilo e eu lembro que terminou o show, alguém veio me cumprimentar. Eu nem consegui olhar o cara. Nem conseguia, que eu estava tão... Tão pilhado, focado, literalmente. Hiperfocado ali. Isso, hiperfocado. E, claro, né? Era muito naquele período. E foi, depois eu comecei a cantar, ajudar as meninas. E num determinado dia, num festival de música, o cara que era pra cantar uma música... Eu participei muito de festivais de música, com os Oblatos de São José. Eram muito... Uma vez por ano a gente... Sempre no ambiente religioso? Sempre no ambiente da igreja, da paróquia? Da igreja, da paróquia. Por causa do convite desses três... Sim. Amigos. E nesses festivais eu acabei começando a compor e cantei na primeira vez um festival de música e mensagem em 1999. Foi o início de tudo. E eu tinha lá os meus... Ali você já entendeu que existia uma missão, um caminho a percorrer... Como missionário.
Mais ou menos, Ricardo, mais ou menos. Ainda não estava muito claro, né? A coisa ficou clara mesmo depois que me chamaram para quando a gente fundou a Via 33. Ali foi realmente uma... Ficou bem claro mesmo. Porque até então servia bastante em cerimônia de casamento. Aí, depois dessa primeira experiência, né? Que faltou o cantor, tem que cantar. E eu percebi que... Opa, peraí. Isso aqui é muito mais difícil. Cantor, né? Isso aqui é muito mais difícil do que tocar, na minha opinião. Cantar é muito difícil. Muito difícil. Eu vou ter que me empenhar, estudar. Okay. E aí, participei de coral, vários. Eu adoro coral, gosto de... Fui back vocal de bandas. Até chegar na Via 33, ainda teve um tempinho aí, rodando. Mas cantar é muito difícil, Ricardo. Tá louco. Cantar exige eu muito. Também acho. Cantar é uma grande responsabilidade, especialmente para os tímidos. Ainda bem que você é o Johnny Voice. Ah, isso. Agora peguei você. Querido, muito obrigado sua presença aqui com a gente. Obrigado pela sua experiência compartilhada de modo tão, tão simples, muito construtivo para todos nós. Quero abraçar você que nos acompanha, dizer que a sua presença para nós é sentida aqui no coração, viu? Obrigado. Aqui também tem um convite para que você nos acompanhe nas redes sociais, de forma especial no Instagram, Oficina da Canção, tá bom? E um convite para que você se engaje nesta obra de evangelização, que é a Associação do Senhor Jesus, aqui do século XXI. Obrigado por sua presença, evangelizando conosco. Se você deseja nos conhecer mais de perto e, quem sabe, tornar-se também um sócio, e além de rezar com a gente, de rezar por nós, contribuir materialmente, entre em contato com a gente, tá bom? O telefone é o 0-operadora-19-3871-9620. E muito obrigado desde já. Johnny, mais uma vez, obrigado. O que você canta pra gente agora no final? Essa minha canção, meu novo lançamento, né? O lançamento mais recente, canção Letargia. Muito obrigado. Canta pra nós. Deus lhe abençoe. Alguém, por favor, me ajude a despertar, pois o medo adormeceu toda a cidade. A histeria me distanciou, enfraquecendo a lucidez e confinando a sensatez. Agora o pânico é geral, o afeto não afeta mais, e tudo paralisou. Não, eu não quero mais. Posso me abater? Não, eu não quero mais. Preciso levantar. Não, eu não quero mais. Eu tenho que acordar, há uma luz a iluminar. Às vezes não consigo ver, essa ansiedade não vai me dopar, não. Desprender de tudo que me enclausurou é aceitar a consequência inevitável. Parece duro ter que encarar, mas a realidade acenou, tirando a falsa sensação de que esse delírio é real e o que é noticiado só desinformou. E o mundo passa. Não, eu não quero mais. Não posso me abater. Não, eu não quero mais. Preciso levantar.
a iluminar. Às vezes não consigo ver, mas a esperança não vai me deixar. A expectativa que criei é a negação de tudo que eu planejei. E apesar do só não posso ver que o amor não é nada sobre mim, mas é sobre tudo o que posso oferecer. Não, eu não quero mais. Preciso levantar. Não, eu não quero mais. Eu tenho que acordar. Pra uma luz a iluminar. Às vezes não consigo ver, mas a esperança não me deixa adormecer.